Sejam bem-vindos ao Centro Paroquial de São Pedro, a esta bonita noite que todos juntos preparámos para o nosso amigo Joaquim Ribeiro. E não vou agradecer a vossa presença, porque eu acho que todos nós como que temos a obrigação de estar esta noite com o Joaquim Ribeiro. Com vocês acontece o mesmo. Quando abrimos o Facebook, agora acho muito pequeníssimo, não é? Acontece-me ver sempre uma reportagem, seja lá onde for, no Porto Matosinhos, Lessa, Cerezedo, Espinho, uma boa reportagem em prol do nosso quadro. E foi aqui, foi precisamente neste palco, onde habitualmente o fado acontece uma vez por mês, no primeiro domingo de cada mês, foi neste mesmo palco que me surgiu esta ideia e que achei dar vida. Porque sempre que estava aqui, à minha frente tinha uma câmara a filmar, a gravar, a fotografar e no dia seguinte já estava no Face, onde as coisas correm no mundo, como todos nós sabemos, pelo menos aqueles que lidamos com isso. Portanto, penso que o Quim estará muito feliz de ver aqui os amigos. Há muitos amigos mais que escreveram, que compraram o bilhete para estar aqui, mas que por motivos de trabalho, porque ao domingo à noite há a casa de dar fado, não é? Há fadistas a trabalhar, mas quiseram juntar-se a esta festa. E também com eles, nós estamos, eles estão connosco, quanto mais que seja, em espírito, de mãos dadas com todos nós, com o Joaquim Ribeiro. Muito mais poderia dizer, mas o nosso amigo Joaquim é uma pessoa tão simples, de tão simples palavras, um vareiro assumido, que não, penso que não vale a pena estar aqui a dizer grande discurso. Espero que passem aqui uma noite muito agradável connosco. Tudo o que se vai passar nesta sala, desde o decoração, desde uma pequena lembrança que temos para lhe oferecer, todos vocês participaram nisso. Foi com a compra de uma quantia tão simbólica de 2,5 euros que fizemos esta festa. Claro que eu gostaria muito mais, e quem não gostaria, de ir para uma bonita sala do casino, o nosso Joaquim merecia. Mas eu, quando pensei nesta ideia, pensei neste auditório, era o que eu tinha, que até onde eu podia ir. Portanto, e penso para mostrarmos a nossa amizade, o nosso carinho, a nossa gratidão, não precisamos de grandes coisas. Precisamos da nossa presença, da nossa boa vontade e de uma grande salva de palmas ao Joaquim Ribeiro. Pronto, ela vai dar o seu melhor, o que importa
que está aqui conosco a cantar um poema de amor para o seu maridinho que hoje merece. Oi?